Bom dia! Depois de 4 meses, ele está de volta. Nelson Nakamura comanda o programa de hoje e promete grandes emoções na pesca do robalo. Essa aventura acontece no Rio Jaguaribe, em Fortaleza, o maior curso de água do território cearense, com 610 quilômetros de extensão. Prepare-se, o Pesca Alternativa está no ar. Exigente e manhoso, o robalo desafia pescadores. Aqui no Brasil são encontradas 5 espécies, mas apenas 2 carregam uma legião de fãs: o peva e o flecha. E é atrás delas que o nosso pescador foca a pescaria. Agora é com você, Nelsinho. Bom dia, Michele. Bom dia, amigo pescador. Estou aqui com o Aislan, gerente do Complexo Turístico Mirante das Gamboas. Aislan, a pescaria vai ser fora daqui do complexo, né? Isso, é uma área que faz parte do complexo, mas está cerca de 1 quilômetro e meio aqui do complexo. E lá a pescaria lá é garantida de robalo. Vamos lá então? Vamos lá. Então vamos lá, Aislan. Pessoal, estava conversando com o Aislan. Tem um rio Jaguaribe aqui atrás. Existe um sistema de bombeamento de água aqui para cima. E essa água vai para a fazenda de camarão lá para o meio, né? E aqui que ajunta o robalo. Vocês estão reparando que a água está bem turva. Nessa situação, o trabalho diz que é diferente, né? Um trabalho com menos movimento, vou mostrar para vocês, tá? Deixa eu preparar aqui o material então. Eu vou começar com a isca Curisco e com essa cor aqui, olha. Por quê? Por causa da cor da água aqui. Ela tá meio barrenta, então tem que ter uma cor aqui que sobressaia um pouco nessa água meio... né? Sem nitidez. Vamos ver se dá certo aí. E o trabalho também da isca é um pouquinho diferente. Na verdade, assim, é muito comum não pegar peixe nessa situação. Mas como aqui tem bastante peixe, eu acredito que vai pegar, tá? Então, a minha opinião de cor de isca é essa. O ponto de pesca é todo esse pedaço aqui, né, Aislan? Isso. Eu vi outro peixe correndo ali, ó. Pessoal, tô meio apavorado. Vou arremessar logo aqui no meio. Deixa a isca afundar um pouquinho. Mas tá bem turva a água, hein, Aislan? Tá um pouco suja. Por causa da maré baixa, né? Vou deixar a isca afundar um pouquinho. Um trabalho mais devagar. Nossa! Ó! Rapaz, segundo arremesso, pessoal, segundo arremesso, já peguei. Olha ele aqui, ó. Tô estreando com peva. E é o seguinte, aqui no Nordeste, peva é mais difícil do que o flecha, hein? Ah, não, é um... Pensei que era um peva, rapaz, é um flecha. Aí, ó. Pessoal, vou pegar pela boca esse peixe, porque tá dando condições, tá? Senão não dá pra pegar pela boca, não. Ó, pegar firme. Na hora que juntar aqui, tem que ser bem firme aqui, ó. Aí, ó, que estreia boa, hein? Ah, rapaz! Ó, tá vendo aqui? Olha aqui, ó, a Curisco 90. Essa isca é poderosa. Ó, a robalo aqui, ó. Vamos lá, peixe. Seu lugar é na água, hein? Olha lá. Aê, maravilha, hein, pessoal? Segundo arremesso. Vai sair um monte de peixe aqui, tenho certeza. Deixa eu pegar a toalha aqui para enxugar a mão. Pessoal, olha quem tá aqui, ó. Renan, meu filho, né? Tomou de férias aí. Aí ele veio comigo, veio o Vitor também. Veio a Valéria. Ó, por isso que é o seguinte, é a única isca que tem ação de twitch bait, movimento errático, que afunda. Então, deixei afundar um pouquinho, mas já tô com vontade de mudar de isca. Vamos ver se pega um. Eu tô com outras ideias aqui de isca. Deixa eu fazer um arremesso aqui nesse turbilhão de água. Nessa situação de água aqui, bem barrenta, a isca tem que passar na cara do peixe, viu? Se a isca não passar na cara do peixe, não vai pegar. Normalmente, tava conversando com a Aislan. Ele disse que normalmente a cor da água não é assim, não. É que a maré está muito baixa agora. Maré está baixa.
E aí tá puxando mais o final da vazante, mas na hora que essa maré estiver cheia, aí vai começar a chegar água mais limpa. Né? Talvez aí a pescaria fique mais produtiva. É a minha opinião, vamos ver. Ó, bem devagar o trabalho da isca, viu? O peixe tem dificuldade de ver, ela vai pular, ó. Esse é melhor, hein? Ó. Aí, ó. Opa! Eita! Nossa, vai! Outro flecha. Eita flecha! Vamos lá! Ó pra onde ele correu ali, ó. Vem pra cá, flecha. Vem pra cá, flecha. Ó. Ó, oh, bonitão, hein? Eita, pescaria boa! Abre a boca aí. Vamos. Ó. Oh. É, ó. Oh. Coisa linda, bonitão. Ó, bonito, hein? Aí, e, ó flecha, fala pro seu amigo pegar lá o maiorzão pegando a minha isca, vai. Vamos lá? Calma, calma aí, ó lá. Liberdade. Deixa eu levar mais lá pra beirada d'água ali, que aí eu paro de tirar o anzol do peixe sem o alicate, né? Pessoal, isso aqui, ó, é uma Borá 12. Tá vendo? Dorso escuro, lateral meio esbranquiçento. É a cor que eu acredito bastante nessa situação de água, tá? É igualzinha a corisco que tava usando agora a cor, né? Tá vendo, ó? Tá? Bom, como acabei de falar, o trabalho é diferente. Vamos ver se com essa aqui, com essa isca eu consigo pegar um peixe maior. Vamos ver. Na primeira, acabei de botar a Borá 12, olha. Esse mal criado é maior, hein? Qual a vantagem de uma isca de meia água igual Borá? É que no recolhimento ela trabalha mais movimento contínuo, né? O movimento é errático, mas é... Opa! Oi! Oi, olha o que vai tomando de linha, ó. Ó. Essa linha... É a G-Soul da YGK, uma linha nova que tá chegando no Brasil. Olha lá, peixe agora pegou, ó, favor d'água aqui, vem mais rápido, ó. E esse é bom, hein? Esse agora é mal criado do grande, ó. Opa! Pra cá, rapaz, olha! Olha o tamanho desse robalo! Ai, pula aí, pula! Aí, isso! Já deu o espetáculo dele, ó. Olha só, enxarutou a isca. A gente fala de enxarutar quando o peixe abocanha toda a isca vai... Olha o tamanho da Borá 12, é uma isca de 12 centímetros, tá inteirinha dentro da boca do peixe. Esse peixe, eu não posso pegar ele com a mão ali não, vou ter que usar um alicate de contenção, senão é perigoso espetar a garateia no dedo, né? Vai pular? Nossa, olha! Nossa senhora, deixa eu afastar um pouquinho aqui. Olha, pessoal, dá uma olhada aqui. Que coisa linda, ó. Não, não acredito, rapaz. Vai pegar uns robalos desse tamanho aqui, ó. Esse robalo aqui, ó, pessoal, deve ter uns 3,5 kg por aí, viu? Quando a gente fala aqui, o peixe enxarutou, ó. Aonde isso que vai parar? Dentro da goela do peixe, tá vendo? Ó. Olha aí, ó. Ó. Olha o tamanho desse que ele conseguiu enxarutar. Já pensou? Hein? Ó. De novo aqui, ó. Ei, bonitão.
Hein? Tem que tomar cuidado porque é cheio de lixo aqui na boca do robalo, microdentes, né? Aí, ó. Ó. Ei, bonitão. Tem uma coisa, né? O peixe aqui dentro da fazenda, ele tem uma grande vantagem. Ele está protegido, né? É, eu tô conversando com a Islã. Aqui deveria ser só pesca e solte. Não deveria matar peixe daqui, não. Eles permitem que o pessoal venha pescar aqui e leve uns peixes aí. Mas, na minha opinião, não deveria levar, não. Deveria soltar todos os peixes, deixar eles aqui protegidos. E tem outras espécies também, hein? Tem tarpon, tem pescada, né? Agora deixa eu mostrar uma coisa para vocês. É, quando eu falo de cor de água, olha só uma coisa. Eu vou colocar isso aqui dentro d'água. Só para vocês terem uma noção do que eu estou dizendo, tá? Dá uma olhada aqui, ó. Vou colocar isso aqui um pouquinho dentro d'água. Tá vendo, ó? Olha lá. Olha. A visibilidade pra gente, é de uns 15 centímetros, 20 centímetros, tá? Por isso que tem que trabalhar a isca mais devagar e trabalhar mais, assim, mais reto, né? Porque o peixe, ele tem que analisar a isca antes de pegar, tá? Se eles começam a fazer um movimento muito errático, ele não vai conseguir analisar, não vai pegar, tá? Então o trabalho é diferente. No meu pé, olha o tamanho desse robalo aqui, ó. Vai pular. Pegou no meu pé aqui, ó. Vou pegar esse peixe aqui. No pulo, hein? Pegou aqui no meu. Pegou, juro, pessoal, pegou aqui, ó. A menos de 1,5 metros. Ele engoliu a isca inteirinha. A isca tá inteirinha dentro da boca do peixe. Como é que pode, rapaz? Não, pra cá, moleque, hein? Pra cá, rapaz. Esse peixe pôs a isca inteirinha dentro da boca, então eu não posso forçar, não. Se forçar, mesmo o fluocarbono da YGK vai puir. Vai puir, pode arrebentar. Então estou trabalhando aqui com muita calma, com muito cuidado, que é para não perder esse peixe aqui. Vem chegando. Ei, pessoal, eu preciso falar alguma coisa, hein? Olha aqui, ó. Hã? Aonde foi parar a Borá 12 dentro da boca do peixe, ó. Tá vendo? Isso porque pegou do meu, ela pegou menos de 1,5 metros. Não dá pra acreditar. Olha só. Ah, meu Deus do céu. Isso é um paraíso, viu? Pessoal, vale a pena vocês pegarem uns dias aí e vir aqui pescar, robalo, porque olha, imagina isso aqui com água clara. Ó, tirou facinho, tá vendo? Quando ele engole a garateia, aliás, a isca, né? A garateia machuca a guelra, né? E aí pode matar o peixe, mas pra mostrar pra vocês que não aconteceu nada com o peixe, vou mostrar de novo aqui, ó. Tá vendo? Ó? Tá vendo? Não aconteceu nada, tá tranquilo, o peixe tá sadio. E agora, aí, nossa senhora, é isso, olha lá, ó, olha só como é que ficou com esse robalo agora, o fluocarbono da YGK, toda ralada, tá vendo, ó, mas fluocarbono é uma linha que aguenta mesmo, aguenta brasão, mas mesmo assim, ó, eu tenho que eliminar esse pedaço, que não posso ficar andando com o pneu careca, né? Andar com pneu careca vai derrapar, com certeza. E pescar com linha poída vai perder o peixe. Então vou eliminar esse pedaço aqui. Todo nó é bom passar saliva antes de fechar, tá? Fechou com saliva, escorregou bem. Prontinho, tá vendo? Olha aí. Recuperado aqui, opa, tem um pedacinho machucado aqui, mas não tem problema não, ó, tá vendo? Até a parte, esse aqui é onde bateu no corpo do peixe, né? E ficou também ralado, mas é muito pouco ralado. Não tem problema não, mas aqui agora vou jogar de novo, descostas.
Pegou, Zaca, pegou, pegou, pegou. Nossa, eu senti esse peixe bater, aí eu parei de trabalhar, eu recolhi bem devagarinho e senti ele pegar na isca. Aqui no meio pegou, ó. Olha o tamanho desse robalo aí. Não tô gostando, a linha tá passando ali pela guela do peixe, ali, ó, laçou o peixe ficou de lado. Agora sim, agora livrou, agora sim, agora tô tranquilo, ó. Tá vendo? Agora eu tô tranquilo. Olha lá, vem, vem peixe, vem, vem, olha lá, vai, vai, vai pra beirada, vai. Ó, nossa, olha o tamanho desse animal aqui, ó, olha aí, ó, que isso, rapaz, olha aí, ó, vê se pode, rapaz. Olha. Como é que pode, rapaz do céu? Ó, aí ó, Morá 12, tá vendo? Vamos pra água, peixe, ó. Pessoal, manusear peixe em cima da vara é um negócio que não é aconselhável não, viu? Porque se o peixe escapar do alicate de contenção, aí ele pode cair em cima. Quando todo mundo fala aqui, o peixe corta, o robalo corta a linha fácil. Deixa eu chegar mais perto aqui, Zaca, para poder mostrar mais de perto aqui, ó. É aqui, ó, tá vendo, ó? Aqui, ó, aqui tem uma navalha aqui, pessoal. Não é navalha, é uma serrilha aqui. Que quando o peixe briga, né? Imagina o pescador tá lá atrás, ele briga e vira assim, ó. Vira para cá para correr. A linha passa aqui, quebra na hora, tá? Olha, bonito, hein? Rapaz, magrelão também. Deixa eu voltar ali no meu lugar ali, ó. Que tá tudo aqui ajeitado. Zaca, desculpa, Zaca. Vou botar de novo dentro d'água aqui. Pessoal, que paraíso é esse, hein? Que paraíso é esse pra pegar robalo. Ó. Olha lá. Aqui é um paraíso, não é não? Caramba, vai ter... Nossa! Olha! Esse daqui é até menor, rapaz. Ó, oh, tô falando com o Zaca ali, ó. E já pegou o peixe aqui, ó. Ah, você nem quer o peixe. É muito pequeno, velho. Olha, você vê? Eu desprezei, mas foi de brincadeirinha, pô. Eu falei que não queria ele, não. Falei que em Bertioga é festa, mas não é pra desprezar. Ele até ficou bravo e foi embora. Tava conversando aqui com o vigia daqui. Ele estava dizendo que na época de água limpa aqui dá para enxergar um monte de tarpon aqui, ó. Tá vendo? Tarpon de 10 quilos, 15 quilos, 20 quilos. Ele vem parar aqui, ó, na boca da turbina, onde sai a água aqui. E é engraçado, né? Por que que concentra tanto peixe nesse lugar? Na verdade é o seguinte, aonde está saindo água aqui é onde a água fica bem oxigenada. E além de oxigenado, sai muito alimento para os peixes aqui, porque a bomba suga a água lá de baixo, joga aqui em cima, e aí peixinho vem aqui em cima meio atordoado, né? Então, os peixes, os robalos, os tarpos, o pescado, vem tudo se alimentar aqui, né? Por isso que tem um monte de peixe nesse lugar. Agora, o bom do robalo é que é o seguinte, tem um momento, né? Na natureza, tem um momento do peixe se alimentar. Aí, qual é o momento? Quando a maré enche, quando a maré fica alto, o volume d'água é maior, né? E aí, fica... A pressão d'água é maior. Então é o momento de pescar. Quando a maré perde a força, aí não adianta pescar, não adianta pescar mais aí não. Aislan? Oi, Nelson. Eu sei que você gosta de pescar, que a gente estava conversando essa noite lá no Mirante das Gamboas. Eu vou tomar uma água, tomar um suco ali. Vai pescando aqui, quem sabe você pega um. Tá bom, obrigado. Pô, eu dei uma pausazinha aqui pra um suquinho, né? Que ninguém é de ferro, Zacarias também ficou cansado aí. Enquanto isso, já liberei para Renan, Ricardo, o pessoal pescar ali. Aqui embaixo tá o Vitor, o Yudi, a Alessandra. Agora eu vou entrar aqui embaixo e vamos ver.
É. Mas não pegou um peixe lá, vamos lá, mostra lá. O Aislan, pessoal, é o gerente do complexo turístico Mirante das Gamboas e ele é o grande incentivador da pesca aqui, viu? Vou trocar de isca agora, é o seguinte, vocês estão reparando que essa cor aqui é a cor que deu certo, tá vendo? Dorso cinza, né? Lateral esbranquiçenta e a barriga laranja. Por causa dessa cor de água, vou tirar a borá 12. E vou colocar essa Curisco 90. Essa isca aqui tá malhada, hein? Tudo já lixada de pegar robalo. Vamos ver. Trocar de isca, trocar de movimento. A Curisco é o seguinte, é uma isca sinker, né? Ela afunda. Então fiz o arremesso ali, tô deixando afundar. Agora toquinho bem devagar. Vamos ver. Toquinho devagar. Vamos ter que mudar o trabalho para ver como é que vai pegar nessa água turva. Que é um trabalho mais curtinho e mais provocante. Vamos ver. Assim, a isca tá balançando bastante, mas deslocando pouco. Bateu, bateu, bateu. Nossa, onde ele pegou aqui, ó. Olha, importante ficar quieto, né? Ficar... Não pode fazer muita algazarra, não. Ele pegou aqui, ó. Do lado, pegou do lado aqui, ó. Menos de 2 metros, ó. Bonito, ó, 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 ó. Soltar um pouco de frição aqui. Agora, o que não dá pra acreditar é pegar robalo nessa água turva. Não dá pra acreditar, viu? Que coisa bonita, viu? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Abre a boca. Ó. Olha aqui. Dá pra encarar? Que bonito, hein, pessoal? Dá uma olhada aí, ó. Olha. Que coisa linda. Ó. Opa, tô vendo parasita no rabo do peixe aqui. Vou ter que fazer a minha boa ação. Até porque ele me deu uma alegria muito grande. Né? Ó. Pessoal, dá uma olhada aqui no final da cauda do robalo aqui, ó. Tem parasita, tá vendo? Vamos ter que tirar, né? Tá bom, robalo? Né? Ele tá olhando pra mim dizendo se esse japonês já veio em algum lugar. Olha aqui onde tá a garateia, ó. Garateia Kenzaki 4X. Ó, saiu facinho, facinho. Pessoal, vou fazer o seguinte. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui, ó. Isso daqui é um parasita. Tá vendo? Eu vou tirar esse parasita aqui e fazer a boa ação. Pra esse peixe aqui, ó. Esse parasita, tá vendo, ó? Ele tá comendo aqui a cauda do robalo. Ó. Tá vendo? Que coisa feia, né? Ó. Tirando toda essa parasita. Deixa eu aproveitar aqui. Dar uma lavada. Ó, saiu, viu? Ei, robalo, tá vendo? Você pelo menos já ganhou um. Ganhou um presente, né? Ó. Tá a emoção grande que você dá para nossos pescadores, hein, robalo? Ó. Ixi, Maria. Rapaz, mas é bonito, né? Pessoal, a gente fala tanto que o robalo puia a linha. Deixa eu aproveitar e mostrar aqui com que parte que ele puia a linha. Ó. O robalo é o seguinte, aparentemente ele é banguelo, tá? Mas aqui, ó, essa parte aqui, tá vendo? É, são microdentes, tá vendo? Essa parte aqui, ó. Tudo microdentes, tá vendo? Aqui a parte de cima aqui, ó. Tá vendo esse beiço aqui, ó? É tudo de microdentes, tá vendo? Eu tô passando o dedo aqui. Parece lixo, né? Então quando engole a isca, a linha começa a roçar aqui nesse microdentes e acaba puindo e é, muitas vezes até rebenta a linha, né? Mas ó, vamos lá, vamos soltar ele, ó lá. Que beleza, hein, pessoal?
pegou. É bom, é bom. É o que eu queria, olha lá, olha lá. Nossa! Nossa, mas eu tava praticamente recolhendo a isca, ó. E esse aqui cresceu mais. Nossa! Olha, pessoal, isso aqui talvez seja o que eu tava esperando, hein? Ó! É bom, olha aqui a vara, ó. Essa vara é uma crucial de 17 libras, mas ela é bem rígida, porque uma extra fast, né? Extra rápida. Olha o tamanho do robalo, rapaz! Olha, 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 ó. E toma a linha, ó, ó, e vai, ó. Ó. Eita, rapaz do céu. Pessoal, tô aqui no paraíso. Eu sou o maior suspeito para falar sobre esse peixe, porque é o peixe de minha preferência. Mas, juro por Deus, eu estou no paraíso da pesca de robalo. Ó. Ó, ele vai subir o barranco, não é possível. Ó lá. Foi lá pro outro lado, ó. Já correu lá para baixo, ele rodou toda essa frente aqui, ó. Tá lá no outro lado do remanso. E é robalo porque ele já deu, mostrou as costas. Senão eu ia falar que é outro peixe. Olha o tamanho de rebojo que ele fez lá embaixo. Grande, pessoal. Robalo aí pra... Olha, vou chutar, hein? Mais de 7 quilos. Qual a diferença do robalo e do tucunaré? Vai, porque o tucunaré, tô pegando o tucunaré como exemplo. É o tucunaré, a explosão dele. Ipa, escapou uma garateia. Escapou uma garateia. Olha, ele foi embora de novo, ó. Ó. O tucunaré, a explosão dele na superfície é incomparável com o robalo. Mas a briga do robalo, se eu ficar com ele 15 minutos, 20 minutos, é o tempo todo de briga. E o tucunaré, ele tem menos força, né? Aliás, menos fôlego, né? Ele não fica tanto tempo brigando, não. O tucunaré corre duas, três vezes ali, toma a linha, né? Aí depois ele já se entrega. Grande, peixe grande. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Robalão lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha esse, pessoal, você não acredita o que eu vi. Juro por Deus, juro por Deus. Eu vi esse robalão rebojar ali, mas o meu tá aqui. O meu é maior do que aquele lá. Você sabe o que aconteceu? Ele pegou um peixe para comer, e o peixe é muito grande, acho que ele engasgou e não aguentou, foi lá e cuspiu. E o Zacarias pegou essa cena. Ah, oh, Zacarias, mas você é demais, hein, meu? Vamos mostrar de novo essa cena aqui, vamos mostrar, olha lá. Tá vendo? Aquele peixinho que saiu do lado, aquele peixinho que tentou comer, tava engasgado, ele pegou e cuspiu, né? Rapaz, olha só que coisa. Agora esse aqui que tá na minha linha, eu falo uma coisa pra você. É duas vezes maior do que aquele que pulou ali, ó. Ó, ó, as costas dele de fora ali, ó. Ó, ó, olha lá. Eita, rapaz, isso não é robalo, isso é um tubarão, rapaz, o tamanho dele. Vem pra cá, rapaz, olha. Vem pra cá, não tô gostando dessa corrida aí não. Não tô gostando dessa corrida aí não. Pessoal, olha o tempo que eu tô brigando com esse peixe aqui. E ele não se cansa. Robalo é isso, tá? Robalo é isso mesmo. É muito valente, briguento, força. Uma força descomunal. Ó. A Islan, tá cansado já de tanto assistir isso, né, Islan? Daqui a pouco eu vou botar vocês pra pescar, tá bom? Olha o Renan, tá lá do outro lado. Hoje ele é o fotógrafo, né? Ó. Nossa senhora. É muito grande, rapaz. É muito grande esse robalo. Deixa eu até cobrir a balança aqui, para não pegar sol direto, que senão balança digital, né, tem que tomar muito cuidado, né? Tudo que é equipamento eletrônico, digital, tem que tomar muito cuidado, que é bem delicado, ó. E vai tomando linha de novo, ó. Nossa, eu não acredito numa coisa dessa. Não acredito, rapaz. Briga aqui é mano a mano. Ele só vai sim. Olha lá, olha lá. Ó. Quem sabe agora eu consigo trazer ele pra beirada aqui. Vitor, vem me ajudar aqui com alicate de contenção. Não, pra lá não. Aqui, pessoal, a água roda sentido a turbina ali, ó. E aí favorece ele. Não, pra cá, pra cá. Ele já tá cansadão. Ajuda aqui, Vitor, ajuda aqui. Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Olha o tamanho desse animal. Ó. Nossa senhora.
Vê se consegue. Cuidado, cuidado da boca dele. Vocês não vão acreditar, pessoal. Aislan, dá pra segurar a vara aqui, por favor? Pode tirar, Vitor. Pode tirar aqui. Tá, ela até tá fora. Pode. Vou levantar ele. Oh, pessoal, olha aqui. Olha o tamanho desse robalo. Oh, rapaz! Olha aqui, ó. Meu Deus do céu, o tamanho desse animal aqui. Olha aí, pode tirar o alicate, Vitor. Ó, pessoal, dá só uma olhada aqui, ó. Olha só, como é que pegou a garaté nele, ó. A garaté no Aborá 12. Ó, pessoal, 40 minutos brigando com esse peixe aqui, ó. 40 minutos. Dá uma olhada, ó. Aí. É brincadeira? Meu Deus do céu. Ai. Cansado de brigar com o peixe. Agora cansado de levantar ele. Dá uma olhada aqui. Olha só. Meu Deus do céu. Esse peixe não pode ficar muito tempo fora d'água não, hein? Deixa eu botar ele aqui embaixo. Vou querer o alicate, Vitor. Quer balança? Quero. Pessoal, vou tirar aqui a bora 12 aqui do peixe. Ó. Olha só. Que isso, hein? Ó. Olha aqui, ó. Essa é isso que eu falo coisa pra vocês, hein? Tá aprovado que pega ou não? Hein? Agora vamos pesar esse peixe aqui com uma balança digital, que é o mais preciso. Quantos quilos, Senan? 11.400. Pessoal, 11.400. Dá pra encarar ou não? Hein? Pode vir aqui, que esse peixe vai continuar aqui e tem muito mais robalão desse tamanho, ó. Aí, ó. Ele vai só recuperar um pouquinho e já vai embora, tá? Se você quiser vir pescar aqui, tem chance de pegar esse robalão. Ó. Deixa ele virar pra cima aqui, ó. Ó, já tá bom já, ó. Ó, ó lá. Ei, maravilha, hein? Meu Deus do céu. Pessoal, dá pra imaginar que aqui tem um robalo desse tamanho aqui? Eu sou um cara de sorte, não sou não.